em apreensão de drogas e armas que estavam escondidas em uma área de mata aqui na capital. O Águia conta os detalhes. Policiais militares da Força Tática receberam uma informação de que estava existindo uma boca de fumo lá no buracão que fica no bairro Tambiá, como também algumas armas estavam enterradas. Logo em seguida, quando os policiais militares chegaram por lá, se depararam com duas armas enterradas e ainda maconha, crack, haxixe e cocaína, além de munições e dois pentes de pistola. Essas pistolas, elas são especializadas. Segundo as informações, uma tem mira a laser e ainda um botão que dá rajadas, ou seja, apertou, segurou, sai todas as munições. O sargento Heriberto, ele conversou com a nossa equipe de reportagem. Ninguém foi preso, mas o abalo foi grande na boca de fumo. As forças táticas do 1º Batalhão, sob o comando do capitão Moreira, fez uma incursão no bairro de Tambiá, onde, dentro da mata, conseguimos encontrar essas duas pistolas enterradas dentro de um balde, como também todo esse material apreendido. Maconha, crack, cocaína, haxixe, né? Isso, uma baixa quantidade aí de cocaína, crack, haxixe, maconha também. E vale salientar que essa pistola, Glock, ela tem um seletor de rajada, onde possibilita essa pistola dar rajada. Isso aqui é o que na frente da pistola? É uma mira laser. Uma mira laser. Fica difícil deles errarem o alvo, né? Exatamente. Agora, sargento, ninguém foi preso, mas o abalo foi grande para a boca de fumo, até mesmo para os marginais dali, daquela localidade do buracão. Exatamente, um prejuízo imenso aí para a criminalidade. A polícia militar está na rua tentando fazer segurança aí para a sociedade. Além da Força Tática, outra equipe participou com vocês? O capitão Timóteo, o coronel Timóteo se encontrava no local. Força Tática sempre na rua, fazendo apreensões, prisões, cumprindo mandados de prisão e trazendo uma sensação de segurança, né, para a Paraíba. Exato. Mais uma vez, parabenizar a Polícia Militar por se encontrar nas ruas, diuturnamente, e trazendo para a sociedade segurança. Os bandidos sumiram, mas quando eles aparecerem, a polícia vai prendê-los e trazê-los aqui para a central de polícia. Deu águia geral e a casa caiu com o teto e tudo. Voltamos aos estúdios da sua TV, Arapuã. Deu águia com teto e tudo. Chegou ele agora.